Mas essa eu queria, né? Mas ele vai ligar você também, você não vai ganhar, não, filho. Vai ter marca maior. Você jogou comigo hoje? Nossa, aqui é maior. Mas você jogou comigo? Eu tava dormindo lá, só tentando sonhar. Você ganhou mais uma cara. Você ganhou o Tuca agora. Mas já ganhou o Tuca uma vez. Duas o Tuca ganhei. Duas? Eu cheguei, eu ganhei uma dele. Quando eu cheguei. Você ganhou duas? Duas suas, Tuca? Sim, quando eu cheguei. Joga logo, aí que tá gravando essa porra aí. Foi duas de Tuca então? Então tem três. Então desculpa então, Matheus. Então a minha só, e perdeu pra mim também. Acho que tá marcado minha lá, mãe. Um ganhei de tu, um ganhei de duas ganhei de você. Então eu não matei no Maquerão. É, três vezes. Você também. Leve pra onde vou, se for. Quero ser feliz. Você também. Não devemos nada pra ninguém. Tá perdendo fogo, nosso amor. Me leve pra onde você for. Nem eu que sou. Nem eu sou. Pode, não vai passar aí, vai encarar o hino. Pera. Nem eu que levantasso. Nem eu que levantasso. É um que ele joga. Quem? Quer crescer em vocês? Tem jogo demais aí. Dá pedra, mas dá pedra. Eu vou deixar ele dando? Não, não vou deixar nada. Sei. O que resolveu? Mas vai jogar. Deu uma pedra só. Cada pedra vai jogar. Mas o que resolveu você dar pedra? Fala pra mim. O que resolveu? É isso aí, ó. Eu só queria. Mas eu queria muita coisa. Nossa mãe, uma pedra. Quer saber onde você vai jogar agora? Eu vou jogar aqui, ó. Eu tô ganhando uma pedra mesmo. Joga outra coisa que eu queria. Ah, você queria, né? Você não explicou o que você queria. Eu vou aqui então. Tá complicado? Deve ficar o batendo igual o batendo. Bate pé nas costas. Então. Vou botar meu pé nas costas pra bater no. Feliz você. Também não devemos nada pra ninguém. Tá perdendo nada. Logo, nosso o lance é de quem? É meu. O lance sabe de quem é? É meu. Você quer saber de quem que é o lance? O lance? Quer saber? Cara, é um jogo pra ganhar. Aí que ganha, moço. É aí que ganha, moço. Muito complicado pra branca. Já tá complicado, porque foi de novo. Se ele não der esse lance aqui, joga por aqui, ele empatava o jogo. É isso aí, toma. Outro lance certo. Isso, fazer uma daminha, tá?
Fazer pra mim aqui, tá bom? Pra você? Uhum. Tá bom. Vai lá pra você ver se eu faço também. Tá. Primeiro eu dou aqui, depois eu dou aqui. Pronto, por isso. Pronto, isso. Já foi pra jogar. Isso é bom? É, deu pra ganhar, né? Tá bom. Eu só quis isso aqui. Que agora? Tá bom. Seu! Seu! Agora você compra mais um. Outro, e ele ganhou. Isso, põe mais um. Que eu vou bem aqui, ó. Mas já é acabado, pra não matar. Botou o jogo, tem jogo. Milton. Aí, Nilton. Você vai marcar pra mim agora. Vai marcar pra mim que eu garanto que você é caro, não tem esse jogo. Joguei a pedra certa. Uma chuta d'água. Isso é porque você ficou com o ruim, tá vendo? Ah, mais ruim pra mim. Pra você? Sim, é? Já ganhei esse sarin já. Dá água aí também, que eu queria café, não tem como beber água. Depois eu dou café. Eu, caramba. Eu ia beber café, mas não tem. Pra tomar café tem que trazer aqui o pó. Ele trouxe o pó. Então trouxe, você tem que trazer o açúcar. Se fudeu. Agora volta o açúcar. Se ferrou. Eu abri a boca, viu? Tem o pó e tem o açúcar. O pó, o açúcar, açúcar, pô. Não deve ficar. Vou deixar meus 800 pontos para eles disputar a noite, hein, Nil? Então tu não bebe. Chama meus 800 pontos para eles. Você deve ficar. Aprende a sair. Eu não posso jogar. Eu não posso jogar se a brega não jogar. Por que vocês estão nervosos? Vocês estão ansiosos para perder para mim?